26 anos, sou da paróquia Alpendurado em Matos. O processo de vocação iniciou-se já há bastante tempo. Desde miúdo que eu sempre dizia que gostaria de ser padre. Se me perguntarem o porquê, não sei bem explicar. No entanto, mediante algumas questões de alguns catequistas, de outras pessoas que me foram abordando a questão no ambiente pastoral, decidi então, em conversa com o meu pároco, com o padre Manuel Fernando, decidi então ir para o seminário. A questão foi proposta aos meus pais, na altura tinha 12 anos, e eles olharam com alguma desconfiança, inicialmente, como é normal, mas depois foram-se habituando à ideia e eu fui fazendo progresso na vida em seminário, passando 2 anos em pré-seminário, seminário menor, concluindo o secundário e depois mais o ano de propedêutico. Então, permitiram a entrada para o seminário maior e fiz o percurso todo até ao estágio pastoral. Concluindo então o estágio com a ordenação diaconal que aconteceu no ano passado, no dia 13 de julho, e este ano, então, a preparação para a ordenação presbiteral que acontecerá no dia 12 de julho. Ser padre hoje é uma questão muito importante à qual vamos procurando refletir desde muito cedo, desde o percurso do seminário, porque aquilo que nos é exigido é sobretudo a coerência de vida e de testemunho com aquilo que acreditamos. Nós procuramos ter mais do que muitos modelos, procuramos ter um modelo de vida, que é Jesus. E olhando para o seu legado, para a sua mensagem, o seu testemunho de vida, que nos é transmitido pelos Evangelhos, havemos de procurar sintonizar a nossa vida com aquilo que sabemos da vida dele. Isto é mais importante, aquilo que as comunidades esperam de nós. Sobretudo coerência, amor, paciência e acompanhamento. Olhando para as nossas comunidades, para as pessoas, sempre com o olhar misericordioso de Deus. Até, e calha bem, né? Estamos a entrar no ano jubilar da misericórdia, proposto por Sua Santidade o Papa Francisco. E é exatamente isto, aquilo que as comunidades esperam, daquilo que vou sentindo, daquilo que elas me vão confrontando. É exatamente esta alegria de ser cristão, pelo testemunho no seguimento de Jesus. Claro que há muito mais a dizer, isto é muito mais fácil de se dizer na teoria do que se viver na prática, mas consciente das nossas limitações, consciente das nossas fragilidades, colocamos-nos em caminho. O ser padre não é algo que está feito à partida, é algo que se vai construindo ao longo de uma vida, que comigo começou já há 14 anos. E que sabe de continuar pela vida toda, se assim Deus o entender e com a ajuda dele, sim. Eu sou o Mário Jorge, tenho 29 anos, sou da paróquia de Vila Cova de Carros Paredes, estou a realizar um estágio pastoral na paróquia de Santo António das Antas. Desde pequeno sinto sempre aquela vontade, de facto, de ser padre, contudo, não sabia o que isso era, até que com 10 anos o meu pároco propôs-me a ida para o pré-seminário e eu então fui para o pré-seminário e redescobrir o que era isso ser padre e o que era isso a minha vocação sacerdotal. Depois fiz 4 anos de interno num seminário menor, à qual, começando já a contar algumas etapas que a minha vida passaria por ser sacerdote, avancei para o seminário maior. Fiz 5 anos de seminário interno, de seminário maior, contudo, ao fim desses 5 anos, senti a necessidade, junto com a equipa formadora, de fazer um interregno de 2 anos, para de facto assentar verdadeiramente, ser a minha vida passada. Ao viver no mundo e estar no mundo, trabalhar para poder também sobreviver, consegui entender e compreender que a minha vida passava por ser verdadeiramente sacerdote.
Então, há 3 anos, regressei ao seminário e estou neste momento a finalizar esta etapa de ser ordenado sacerdote no dia 12 de julho. Para mim, ser padre, fundamentalmente, será dedicar-me totalmente e doar a minha vida a Cristo, entregar-me àqueles que me vão ser confiados, às pessoas, ao povo de Deus, e fundamentalmente também entregar-me ao serviço da Igreja, sempre neste amor pleno e total a Cristo e à Igreja, nesta data de sempre de entrega da minha vida fiel e responsável durante toda a minha vida. Sou o Diácono José Joaquim, tenho 27 anos, sou natural de Lobão, Santa Maria da Feira. Estou a fazer estágio pastoral na paróquia da Foz de Sousa, Gondomar. Desde o início senti o chamamento, mas só ingressei no seminário menor no 10º ano. Depois prossegui para o seminário maior, onde concluí o curso de Teologia, mestrado integrado. O que pretendo ser como padre é ser sinal de Deus para os homens e caminhar com os homens para Deus. O meu lema sacerdotal é: felizes os que moram em vossa casa, Senhor, e a toda hora cantam os vossos louvores. Eu sou natural da Índia, mais precisamente do estado de Kerala. Estou aqui em Portugal há 12 anos. O meu percurso para ser um presbítero começou praticamente desde a infância. Já não me lembro quando começou. Fiz os meus estudos académicos na Universidade Católica, entre a Universidade Católica e a Universidade de Salamanca. E estou integrado no seminário de Suzano desde 2010. Sou estagiário da paróquia de Castelo de Cepeda. Estou em Castelo de Cepeda também desde 2010. Para mim, quer para os tempos antigos, quer para os tempos de hoje, ser presbítero ou ser padre é viver a verdade que está em mim. A verdade que me impele a proclamar a justiça de Deus e testemunhar a ternura de Jesus, que vou experimentando no dia a dia, nas experiências concretas da vida.